Vida de São José, por Monja Maria Cecília Maggi. Introdução da Serva de Deus. Tendo que começar a vida do glorioso Patriarca São José, confesso a minha insuficiência e a minha indignidade, e que nunca li nada sobre este santo, tendo apenas cheirado pouco que Jesus Cristo se dignou manifestar-me, da mesma maneira que ele se dignou a manifestar sua vida íntima para mim. Senti certa resistência ao escrever esta vida, mas incentivada pela graça divina e pelas promessas que me foram feitas pelo cônjuge divino para me ajudar de um modo específico, bem como a santa obediência e a graça que o santo me fez, para restaurar minha saúde e me libertar de uma forte palpitação do coração. Começo a escrevê-la, como me foi manifestada por Jesus Cristo, e oro a quem ler, para que não seja escandalizado se eu for chamada, ordenando-me que eu me chamasse Maria de Jesus. Não se surpreenda, então, se Jesus se dignou a me honrar dessa maneira, porque é o próprio de sua bondade favorecer pecadores que se convertem a ele. Agora, ele se dignou muito mais a favor de eu ser a maior pecadora do mundo, fazendo isso destacar sua infinita misericórdia e bondade, para que ainda mais pecadores tenham coragem e confiança na bondade e no coração dele. Como espero fazer, criatura pecadora e miserável e muito indigna que sou, ordenando-me que eu me chamasse Maria de Jesus. Não se surpreenda, então, se Jesus se dignou a me honrar dessa maneira, porque ele é próprio de sua bondade favorecer. E espero fazer, como criatura pecadora e miserável e muito digna, para que ainda todos os pecadores tenham coragem cada vez maior de confiar em sua misericórdia. Livro 1 do Nascimento de José, a Encarnação. Pasta, 23 de janeiro de 1736. Capítulo 1. Os capais de santo, o santo. Tendo Deus destinado como marido da mãe de um seu unigênito glorioso São José. Ele também queria que fosse muito parecido com ele, ambos em suas origens, como na pátria e muito mais nas virtudes dele. O Altíssimo se encarrega de moldá-lo como convém para torná-lo digno esposo da Divina Mãe. O pai de São José era originário de Nazaré e mãe de Beer, e juntos estes em casamento ficaram para viver em Nazaré. Jacó é o pai de Raquel, a mãe. Pessoas de uma vida muito santa e iguais na nobreza e nas virtudes. O pai era da linhagem de Davi, a mãe era da mesma família. Como uma casa não é construída sem antes lançar as fundações, então aqui, antes de narrar a vida, as virtudes e as glórias de São José, o fundamento teológico é posto na predestinação de São José para ser o marido de Maria, mãe do Filho unigênito de Deus. E é a doutrina do angélico que e aqueles a quem Deus escolhe e destina para uma grande obra, os prepara e os dispõe de tal maneira que eles são adequados para a obra que estão destinados. São José, com mais razão, teve que entrar também neste plano divino. Escolhido para ser marido da Mãe de Deus, como a Virgem e Pai Legal de Jesus, ele teve que ser enriquecido com tais graças para ser digno de sua missão. Resulta da genealogia de São Mateus 1:16. E, portanto, o anjo do Senhor chamará São José de filho de Davi. São Mateus 1:20. Deus permitiu que eles fossem estéreis por algum tempo, porque ele queria que nosso José fosse filho de oração, e, portanto, seus pais faziam esmolas aos pobres, bem como no templo em Jerusalém, onde costumavam orar para pedir a Deus um filho. E Deus não demorou muito para confortá-los. Tendo ido um dia ao templo para oferecer muitas esmolas, a mãe tinha uma grande fé que Deus a teria escutado e confortado. Ao retornar de Nazaré, ela concebeu o nosso José. E naquele tempo, três estrelas brilhantes foram vistas sobre sua casa, uma de maior sublimidade e esplendor do que as outras, manifestando Deus com esses sinais, pois nosso José deveria formar a Trindade na terra e ser chefe da Sagrada Família. No entanto, Deus permitiu que essa maravilha não fosse conhecida, para que o mistério e a sorte do santo fossem ocultados.
Como a mãe grávida de São José estava experimentando grande consolo e sempre se exercitando em atos de maior virtude, nosso filho, com a comida que sua mãe lhe deu, também ficou imerso nas virtudes e devoções que ela praticava, de modo que também trouxe no ventre da mãe, juntamente com a comida, as nobres virtudes de sua boa mãe. Mais tarde, ele criou grandemente a virtude, a devoção e a alegria de seus pais quando Deus lhe revelou o segredo oculto por meio de um anjo, que falou com os dois em um sonho, isto é, manifestado à mãe como a criança que ela estava carregando no seu ventre teria tido a sorte de ver o Messias prometido e de lidar com ele, que, no entanto, ele o levantou com grande cautela e cuidado, que eu coloquei o nome de José, que seria ótimo diante de Deus. Ele disse o mesmo ao pai, também no pescoço, ordenando que ambos mantivessem oculto o segredo do rei e não o revelassem nem ao filho, mas que apenas o falassem pelo conforto de seu espírito e se unissem ambos, agradecessem a Deus e criassem bem o filho, além de instruí-lo nas sagradas escrituras. Cheios de alegria, pais de nosso José, pelo sonho misterioso, conversaram sobre o que aconteceu, e quando se acharam digno do mesmo sonho, deram graças a Deus e foram encorajados na prática das virtudes mais heróicas, e por serem sábios e muito prudentes, mantiveram em si o segredo, sem jamais manifestá-lo a ninguém, obedecendo ao que o anjo lhes havia ordenado. A mãe então se exercitou em seu tempo, gravídico em jejuns, orações e esmolas abundantes, agradecendo a Deus pelo presente que ela havia feito do filho tão esperado e implorando por ajuda divina, para que desse a luz facilmente ao filho. A mãe ficou muito feliz com a gravidez, não sendo incomodada pelas angústias e sofrimentos habituais. Ela agradeceu a Deus por tudo, reconhecendo com grande gratidão os benefícios divinos. O mesmo foi feito pelo pai José, o pai de José, que desfrutou da graça de Deus feita à esposa de levar o filho com tanta facilidade e conforto, e ambos agradeceram a Deus. Capítulo 2. Nascimento e circuncisão. Tendo chegado a hora do nascimento de nosso José, sua mãe se prepara com orações mais fervorosas, até que chegou o dia de sorte que deu à luz, com grande facilidade, sendo muito consolados, tanto seus pais quanto quem os ajudou. Nosso José tinha um ar angelical, sério e sereno, e embora nessa tenra idade você não consiga distinguir as outras características do rosto, em vez disso, no rosto de José, elas poderiam ser facilmente distinguidas, apenas olhando para ele, porque em todos um grande consolo, especialmente em seus pais, que vendo-o assim, foram confirmados na verdade do que o anjo lhes dissera em um sonho. Após as funções que geralmente são realizadas em tais circunstâncias, a mãe se dedicou a dar graças a Deus por um nascimento tão feliz, e depois de ter trazido o filho, ela o ofereceu a Deus com o desejo de dedicar ao serviço do templo sagrado em Jerusalém. Mas Deus já o havia destinado a torná-lo guardião do templo vivo e animado do Espírito Santo, isto é, da mãe do Divino Verbo. No entanto, o Altíssimo ficou muito satisfeito com o desejo e a oferta de sua mãe. E se ele não aceitou e não ouviu seus desejos, foi para elevá-lo a um lugar muito mais elevado. A fama se espalhou por toda Nazaré sobre o nascimento da criança e suas raras características, e sua semelhança com os anjos do paraíso. Todos ficaram felizes e comemoraram o nascimento da criança, enchendo a todos com uma alegria incomum e alegria de coração. Então, as três estrelas que brilhavam sobre a casa de seus pais no nascimento de José brilhavam maravilhosamente, fazendo-se ver de novo, embora de passagem. Nosso José abriu os olhos e os fixou no céu, fixando-os por algum tempo nele, como se estivesse surpreso ao ver a grandeza da separação que Deus deu ao mundo de seu nascimento. Ao fechá-los mais tarde, ele não os abriu até o devido tempo, e isso foi admirado por todos com grande espanto e espanto. Então a criança ficou muito calma e plácida, causando muito conforto em tudo para seus pais, e especialmente para sua mãe, que o tocou com alegria, felicidade e grande zelo. Embora nessa tenra idade ela não lhes permitisse abordar as carícias habituais que geralmente são feitas às crianças, sempre retirando o rosto no ato de rejeitá-las, mostrando também nessa tenra idade como ela tinha que manter sem mancha a sinceridade de sua pobreza e inocência, e ali permitir a seus pais algum tipo de amor caloroso, embora fossem muito cautelosos ao ver como a criança evitava esses mimos e demonstrações de afeto.
No oitavo dia, o menino foi circuncidado de acordo com o costume dos judeus e o comando da lei, e o nomearam José, seus pais concordando mutuamente sobre isso. Quando o menino foi circuncidado, ele mas logo secou suas lágrimas, porque Deus apressou o uso da razão no ato da circuncisão, tendo removido a mancha que ele havia controlado pelo pecado original, estando na graça e na amizade de Deus, sem aquela mancha que poderia torná-lo desagradável aos seus olhos. Ele foi adornado por Deus com muitos presentes e o uso da razão, que, pelo que José conhecia seu Deus e o adorou com profunda adoração, dobrando a cabecinha enquanto o rosto se acalmava. Com um gesto sorridente e majestoso, ele ficou feliz, mostrando também a alegria de seu espírito no exterior. Ele conhecia o benefício que Deus lhe dera e agradeceu afetuosamente e se ofereceu totalmente a ele. Então ele foi dado por Deus a José. Além do anjo do seu guardião, também outro anjo que falava com ele no sonho com muita frequência. O rito estabelecido pelo Senhor para os lúdivos violarem o pecado original, a receber graça era a circuncisão. A graça, no entanto, foi recebida não em virtude da circuncisão, mas pela fé na paixão de Cristo, na qual a circuncisão era uma afirmação do uso da razão concedida a José logo após sua morte. Nascimento foi um presente conveniente para o santo e correspondente à sua missão de ser marido de Maria e pai adotivo de Jesus, a fim de preparar sua primeira manifestação com a correspondência com a graça, sempre crescendo em graça e santidade, mais do que qualquer outro santo. Ele o instruiu sobre tudo o que tinha que fazer para agradar mais ao seu Deus. Nosso José estava nessa tenridade com o uso da razão, que ele costumava conhecer, louvar e agradecer a Deus que o havia favorecido, sofrendo com grande paciência o desconforto daquela tenridade. Frequentemente o anjo o advertia a oferecer a Deus os sofrimentos que ele sofria ao ser exprimido entre os curativos. E o menino fez isso em gratidão pelos louvores que Deus compartilhou com ele, e suas ofertas foram muito bem-vindas a Deus. Então o menino percebeu como seu Deus estava muito ofendido pelo horrível, portanto muitas vezes chorava, embora sem muito trabalho, para não causar dor aos seus pais. Ele ofereceu a Deus aquelas lágrimas inocentes como ao seu anjo. Quando você faz isso, recebe de Deus maiores luzes e agradecimentos. E ele não parou de agradecer a quem estava se beneficiando, o beneficiando tanto. Quando a mãe o envolve, nosso José é velado com o rosto coberto de vermelho carmesim e com os olhos fechados, no ato de demonstrar desgosto por ter os olhos vendados e ser visto. E a mãe nisso foi com muita prudência e muita cautela para não causar dor ao filho, que é conhecido como na graça divina maravilhas admiráveis, sendo também uma alma muito iluminada e adornada de com grande virtude. Nosso José, ao beber o leite de sua mãe, sempre se encheu de suas virtudes, e com ela se mostrou mais do que com os demais. Muito afeiçoado e satisfeito com a comida que lhe dava. Ele era muito feliz e jovial porque escondia nele as raras virtudes e entendeu como no leite que bebia da sua mãe, suas virtudes também eram compartilhadas. Mais tarde, nosso José tinha um temperamento ideal e foi enriquecido com dons naturais e mais dons sobrenaturais. Estava crescendo maravilhosamente, tanto no corpo como no espírito. No corpo, pela boa comida que recebeu de sua mãe, que também gozava de ótima saúde. Na alma, pelos dons contínuos que ele recebeu da divina graça e generosidade de seu Deus, que o formava de acordo com seu gosto e seu coração, para depois torná-lo digno esposo da mãe do divino Verbo.